tio, mano, esse rio tá mais parado que água de poço. Cadê os peixes, Dito? Larga de moagem, Tião. O peixe tá dormindo e esse motor ceboso não quer pegar nem por um decreto. Escutou isso, tio, mano? Tem treta ali no mato, tá parecendo bicho grande. Deve ser só um jacaré querendo sua janta. Fica quieto aí, de Goreste. Já por Deus, é a onça, Dito. Nós vamos virar petisco de bicho hoje. Minha nossa senhora. Rema, tião. Rema com a mão, com o pé, com o que der. Vote, a onça tá vindo. Ela vai pular, Dito. Faz alguma coisa. Tô tentando, tio, mano. Mas esse rio tá engolindo a gente. Reze, tião. Vote, ela nem quis a gente. Acho que achou nós dois muito ceboso. Ceboso é pouco. Eu quase me estribuchei aqui. Amanhã eu só pesco no aquário da praça.